Boa tarde, gente! Tudo bem com vocês? Olha, eu aqui de novo para mais um vídeo. Hoje, gente, o vídeo vai ser muito fofo, porque vai ser sobre a minha bebê reborn, a Maria Eduarda. Como eu já falei com vocês, eu mudei o nome dela, né? Como ainda não tinha assinado a certidão, então eu achei melhor Maria Eduarda. E aí, gente, eu vou fazer hoje a decoração do cantinho dela, tá? Porque o bercinho que eu comprei para ela, eu coloquei no meu quarto, né? No quarto meu do meu marido. E aí eu fiz um cantinho para ela, bem bonitinho. Então, gente, o que eu vou fazer hoje? Um artesanato para decorar o cantinho da nossa Duda. Isso mesmo. E vou fazer umas decoraçãozinhas na mamadeira dela e também no pentinho, na escova, porque a mamadeira e o pentinho veio sem nenhuma decoração, sem nada, liso, liso, liso. Então eu vou fazer uma decoraçãozinha e vou mostrar pra vocês como vai ficar fofo e com o que eu já tenho aqui, só os adesivos da mamadeirinha que eu vou mostrar pra vocês que eu comprei, tá? Mas é coisinha baratinho, de R$2, R$3, nada caro, tá, gente? E o que que eu vou usar, os Lara, pra fazer a decoração na parede do cantinho da Duda? Então, gente, tem este papel aqui, ó, rosinha, tá? Esse papel aqui, gente, é o papel de seda, né? Então, eu vou aproveitar, não vou jogar fora. Então, eu vou fazer uma decoração, tá? Então, tem vários pedacinhos e eu vou aproveitar bastante. O que eu puder aproveitar, eu vou aproveitar, né, gente? E outra coisa que eu vou usar, que eu já também tenho aqui em casa, que é o papel de parede, adesivo. Então, aqui eu já estou com o papel, né? Papel adesivo de florzinha. O que que eu fiz, gente? Atrás dele, eu já fiz o desenho de uma nuvem. Tá? Fiz um desenho de uma nuvem. E agora eu vou cortar este desenho. Já cortei as nuvens, fiz duas, né? Agora eu vou fazer o que, gente? Eu peguei papel de seda, tá? Dobrei ele aqui, ó. Bom, gente, agora eu vou pegar a outra nuvenzinha, ó. E vou colar aqui na parede. Olha só, gente. Colei uns coraçãozinhos. A nuvenzinha. Olha que bonitinho. E os coraçãozinhos como se fossem chuvinhas caindo. Olha que bonitinho. Este adesivo aqui, ó, que é muito fofo. Olha só que gracinha que é. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês os lacinhos que eu comprei na lojinha de R$1,99, tá? É, tem vários preços aqui, então eu não vou saber falar pra vocês os preços de todos, tá? Mas esse aqui, ó, foi acho que R$16 e vem nessa caixinha muito fofa. E olha só que gracinha, deixa eu abrir aqui. Olha só, gente, que coisa mais linda, que mimo, que delicadeza. Este aqui, ó, olha que fofo. Tem um gatinho, gente, olha que lindo desse lacinho. E ele não tem imã, tá? Ó, então é aqui, ó. Olha que coisa mais linda. Que sonho de lacinho, que é muito lindo, gente. Eu fiquei encantada com esse lacinho. Aí depois, gente, vem este aqui. Que fofo. Olha só que fofuxo. Com esse babadinho em tule aqui, gente, que ficou o máximo. Olha que gracinha. Ele também é um prendedor, ó.
Olha que fofo. Que delicadeza. Delicadeza. Tem este outro aqui também, rosinha. Que também é de grampo também, ó, né? Olha que gracinha. Este tem um lacinho, ó. Tem um lacinho e tem esse pomponzinho. Olha que lindo. Eu acho que eu já mostrei para vocês. Gente, olha este aqui que fofo. Gente, se eu não me engano, eu não lembro o nome da loja para estar falando para vocês. Aqui, gente, já é umas gominhas, né? De borrachinha. Olha que fofo. E é o lacinho. Olha que lindo. Tem uma estrelinha, gente. Olha que fofo. Tem uma estrelinha, ó. Que lindo. Então veio o joguinho aqui. E tem essa carinha de ursinho aqui, super fofa. Este outro aqui, gente, eu tirei do papel. Olha só o tamanho da coisinha. Eu não sei que material que é este. E por dentro, gente, ele ainda tem uns brilhos. Não sei se vai dar para vocês verem. Por dentro ainda tem uns brilhos, porque parece um acrílico. E é muito lindo, olha. Dois pomponzinhos pendurados, né? E o lacinho. Eu achei muito fofo. Olha que gracinha. Que coisinha mais fofa, gente. Olha este aqui, gente, com este coelhinho. Olha que lindo. Também é um grampinho, né? E olha, gente, tem o olhinho. Olha que perfeição. Que coisinha mais linda que é este prendedor de cabelo aqui. Dois, tá? É o joguinho, né? E tem também esse aqui, ó. Que tem, gente, olha só os lacinhos na buchinha. Ó, que lindo. São dois também. Ó, dois lacinhos. E tem um prendedorzinho, né? Normalzinho, rosinha, ó, bem pequenininho, tá? Veio um prendedor muito fofinho, na cor rosinha também. Ó, olha que bonitinho. Vários, tá? Esse aqui, gente, eu comprei lá no shopping de Contagem, lá no Big Shopping de Contagem, na loja que eles abriram dentro do shopping. Que vende, é loja de R$1,99. Mas é claro, isso aqui não foi R$1,99, né? Mas é nessa loja que eu comprei. Então, para vocês que gostam de enfeitar as bebês rebornes para vender, ou você que tem filho, ou você que vai presentear alguém, aqui ó, gente, uma boa oportunidade, tá? Agora eu coloquei esses outros aqui no saquinho, porque esses vêm separados. Então, eu coloquei no saquinho. E esse aqui, gente, tá com preço. Ó, que bom, ó, que ótimo, ó. Ó, esse aqui foi R$2,99. Assim, a gente, desse prendedor. Olha que fofo. Muito bonito, né? Esse aqui foi R$1,99, alguma coisa assim. Então, achei bem fofo também. E esse aqui tem essa parte azul, né? Então, combina com várias roupinhas também. Ai, gente, olha só este aqui que lindo que é. Este aqui também, esse aqui também não tá com preço, mas foi bem baratinho. E ele, gente, ele tem um botãozinho, ó, e o um coraçãozinho. E é um prendedor também, ó. Também é um prendedorzinho de cabelo. E ele vem com esse detalhe. É muito bonitinho, gente. Eu achei muito bonitinho esse prendedor aqui. E ele é R$ 5, tá? E deixa eu ver aqui. Esse eu nem abri ele. Vou abrir agora. Esse aqui, gente, vem a cordinha. Só que essa cordinha é muito grande, né? Essa cordinha é enorme. Então, vou ter que dar vários lacinhos. Vai ter que dar. Vou ter que cortar aqui. Essa cordinha é muito grande. Gente, eu não reparei esse detalhe. Então, eu vou cortar ela, né? E dou um nozinho para ficar menor, porque é muito fofo
esse detalhe aqui dessas bonequinhas, gente. Olha que gracinha. É muito bonitinho. Então, aqui, mas é um joguinho também. Esse é vermelhinho, que é os lacinhos. Olha que gracinha dos lacinhos. Então, achei muito fofo. Muito fofo mesmo. Olha que gracinha, lilás. E aí, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou cortar o biquinho, né? E vou colar um imã, tá? Imã, gente, eu não compro imã. Imã é os que eu tenho aqui em casa, que era de enfeite de geladeira. Então, quebrou, eu fiz o imã. Ó, eu aproveitei o imã para fazer os biquinhos. Então, vou cortar aqui, que eu achei esse biquinho bem fofinho. O bico também, gente, eu não lembro não. Eu não lembro o valor do bico, mas foi bem baratinho também lá nessa loja, tá? Bom, gente, eu vou mostrar para vocês aqui a mamadeira que veio com a neném, tá? Essa mamadeira, como vocês podem ver, ó, não tem desenho, não tem nada. Bem, bem, bem simples, básica, né? Então, o que que eu fiz? Eu tirei a tampinha que fica aqui dentro, né, para não vazar o leitinho. Tirei ela. E aí, gente, eu peguei cola quente, tá? E joguei aqui dentro do bico, ok? Então, eu selei o bico com a cola quente. Aqui, gente, parece até que é o leite, né, que ficou aqui preso. Então, quando eu faço isso aqui, aí depois que eu selei por dentro, eu ainda vim aqui no bico, ainda passei uma gotinha também de cola quente, tá? Não for, muita gente fala que tem que ser cola de silicone, né? Eu joguei a cola quente aqui, tá, gente? E parece que deu certo, porque olha só, ó. Então, aqui você vira, ela vem só até aqui, ó. O líquido vai vir só até aqui, ele não vai passar essa parte aqui. Então, ficou assim, tá? Então, eu tô deixando assim, mas não sai não, tá? E o leitinho, gente, é bem fraquinho esse leitinho. Depois eu quero fazer um outro leitinho. Esse aqui é o que veio na mamadeira, mas eu quero fazer outro, porque esse aqui eu achei muito superficial, não gostei. Falar a verdade com vocês, do leitinho. E aí, gente, veio também a escovinha. Ó, e veio o pentinho. Só que também, gente, bem básico, não tem nada, como vocês podem ver. Então, eu comprei os adesivos, né? Foi arredondar, tá, gente? Foi R$ 5. Estes adesivos aqui, ó, que são muito bonitinhos. Tem os coraçãozinhos e tem o cisne, cor-de-rosa. E aí, eu aproveitei alguns pedaços para decorar a parede do cantinho da Maria Eduarda. E agora eu vou fazer aqui, gente, fazer aqui um mimo aqui nessa mamadeira, né? Então, aqui como é uma decoração adesiva, então você vai cortar o tamanho que você quer. Eu não vou pôr muita coisa, não, porque nós não tem necessidade. E também, gente, como é uma mamadeira para uma bebê reborn, não é de verdade, então, como eu não vou ter que ficar lavando sempre, então não tem problema. Se eu fosse lavar sempre essa mamadeira, eu não sei se esse adesivo serviria no caso, né? Mas aí o que que a gente vai fazer? Eu vou pegar com a tesoura e vou fazer só um detalhe aqui. Então, eu não vou cortar direto, porque eu quero fazer um detalhe bacana, né, gente? Porque senão vai ficar aquela coisa esquisita. E ele já vem saindo, ó. Então, é bem legal. E aí, você vem aqui na mamadeira. Então, nós vamos colar aqui embaixo, né, pra ficar bem delicadinho. Ó. E aí, a gente aperta e ficou um detalhe na mamadeira, que essa mamadeira não tinha nada de detalhe, vocês concordam comigo? Aqui, gente, é bom fazer assim, né? Bonitinho, fazer um detalhe na escovinha, no pentinho. Eu acho que isso aqui, gente, não custa nada a pessoa fazer. Olha só que bonitinho que vai ficar, ó. Ó.
pronto, gente. Só isso aqui, ó. Já deu outra vista, ó. Já deu outra vista na escovinha, ó. Né? Então, é um detalhe. Então, esse aqui vai ser o joguinho. Olha só. Joguinho, ó. Com o detalhe, assim, de bichinho. Agora aqui vai ficar mais difícil pra tirar, porque é bem menorzinho, né? Ele no pentinho. Ó. Olha como que fica bonitinho, né? Então, eu fiz essa decoração pra ficar bonitinho, ó. Ó. O pentinho, a escovinha, né? E a mamadeira. Ó, ficou o joguinho. Pronto. Fiz a mamadeirinha completa, ó, da Maria Eduarda. Aí a Maria Clara, depois eu vou comprar outro adesivo, né? Pra não ficar igual. E faço a mamadeirinha também, mostro pra vocês, tá? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado, tá? É, dos lacinhos, da decoração que eu fiz aqui na parede. Uma coisinha simples, só mesmo pra dar uma alegria aqui pro cantinho da Maria Eduarda, tá bom? Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau!